Isso. Não, e ele não pegou um arranhão. O mato tá todo. Que ele pegou os estilhaços, entendeu? O Ele tá cara. todo arranhado aqui as costas. O cara não. O cara não teve nada. Nasceu de novo, Teve nada, nada. Acho que ele nem acreditou que ele ficou parado assim um tempão, perguntando se ele tá ferido. Eu chego lá embaixo, pergunto se ele tá ferido. Ele falou assim, não, não, eu falei assim, então vamos saindo da piscina. olha, já falando que o Ricardinho já vem aí. Tchau. Tchau, Tchau. tá. Amanhã. Olha, aqui vai deixar aqui, ó. Deixa aqui o sanitário aqui. Eu ia até guardar.